Boa tarde, mas já começando quase com uma boa noite a todos os nossos teleinternautas. Nós estamos começando mais um programa Missão Educar e hoje nós vamos estar aqui batendo um papo com o Donato Medeiros, que ele vai bater um papo. A gente vai trocar umas ideias aqui sobre a educação e os pensadores, né, da nossa educação, no seu sentido mais amplo possível. O Donato Medeiros, ele é formado em enfermagem e obstetrícia pela Universidade de Taubaté em 1985, por ciência jurídica pela Universidade de Ibirapuera em 1999, especialista em bioética pelo Centro Universitário São Camilo em 2007 e educação pela Fundação Oswaldo Cruz em 2011, doutorado pela Universidade de São Francisco e diretor-presidente da, como é que é o nome da instituição É mesmo? Centro Brasileiro de Educação e Cultura do Estado de São Paulo. Ótimo. Professor, seja bem-vindo ao Missão Educar e nós vamos trocar umas ideias aqui a respeito dessa questão da educação brasileira. Seja bem-vindo ao Missão Educar. Professor, muito obrigado, viu, primeiro pelo convite, não é isso? E de estarmos novamente, já estivemos juntos aqui discutindo educação e saúde, correto? Correto. E estamos hoje aí direcionando mais para a educação e quem foram, né, os nossos educadores, né, qual a importância que eles tiveram na nossa formação e permanece até hoje na formação de outros educadores, não é isso? Exatamente. Aí eu queria colocar a seguinte questão. Os educadores brasileiros, quer dizer, eu fiz uma série de imagens ali que o pessoal pode ver, mas eu gostaria que o pessoal não levasse isso como uma definição completa dos principais pensadores, que não é, porque a gente teria condição nem de falar de dois ou três aqui durante um programa. Mas a ideia foi provocar esse questionamento, o pessoal repensarem com relação aos educadores brasileiros, porque ultimamente não se pode falar somente Paulo Freire. Paulo Freire foi importante, mas nós temos que resgatar todos esses pensadores. Aí que nós vamos falar alguns, porque tem muito mais. De repente, é o que você falou, existe um livro que retrate realmente todos os nossos educadores. Então, eu gostaria de colocar o seguinte texto inicial. O melhor e mais eficaz método de aprendizagem, sabe qual que é, professor? É aquele que o professor consegue ensinar em sala de aula. Se você consegue ensinar o seu aluno a aprender com predisposição, com alegria, com amor, com felicidade, você tem o melhor método. E quem fez esse método? Sei lá, você criou esse método. Então, é bom a gente falar isso, por quê? Porque normalmente o professor, ele comprova a existência de uma teoria. Se você lança uma teoria, Donato, eu lanço uma teoria, o outro lançou uma teoria sobre a educação, quem é que comprova isso? É o professor em sala de aula. Então, esse professor em sala de aula é que acaba sendo o responsável até pela releitura do livro, até pela, vamos dizer, o cara vai publicar um novo livro sobre o assunto. A teoria dele foi funcional, mas quem colocou em prática? O professor. Normalmente a gente se esquece disso. Eu gostaria que você iniciasse comentando essa questão do esquecimento que nós temos dado aos nossos educadores em sala de aula, em detrimento daqueles todos que escrevem livro para a educação. Professor Dirceu, a questão do educador, nós temos aí uma comparação que nós fazemos aí com uma certa frequência, que é o professor e o educador, né? Então nós temos aí inúmeros professores, né? Inclusive para complementação, às vezes até do próprio salário, ele se torna um professor, é isso? Mas o educador, ele é diferente. O educador é diferente. O educador, ele tem aí uma visão diferente do objetivo que ele quer encontrar na formação daquela pessoa, né? E deve ser desde a tenra idade. Logicamente que tivemos aí seres humanos que não tiveram oportunidade de, na tenra idade, acompanhar todo o processo, né, do ensino-aprendizagem, e com uma idade mais avançada ele conseguiu também fazer ser incluído, né? Que é isso que nós trabalhamos hoje, ser incluído na possibilidade de tornarmos mais iguais uns aos outros. É Sim, isso? e essa é uma forma de incluir o professor no contexto da educação como um todo. Porque eu normalmente, eu estou fazendo as palestras por aí, vejo o pessoal sempre se referindo
àqueles que escreveram para a educação, sabe, exaltando demasiadamente, porque só ele, esse professor em sala de aula, que é capaz de comprovar a existência ou não do que foi Piaget escreveu, do que Henrique escreveu, do que Paulo Freire escreveu, do que Florestan Fernandes escreveu, do que qualquer um tem escrito. É ele o responsável por isso. Isso ele tem que acordar dentro dele e ver que ele é importante. De repente fica muito assim, exaltando demasiadamente os pensadores da educação. Você não acha isso? Certamente, professor. Essa questão também do professor e do educador, é importante que ele entenda a realidade em que ele está vivendo para poder, inclusive, adequar. Às vezes, uma adequação do método, né? Porque o método foi feito, como o senhor colocou, numa determinada situação em que os professores vêm e vão colocando em prática. Mas essa prática ela tem que ser uma situação muito específica, às vezes, para você poder fazer essa adequação, né? Essa adequação da realidade, né? Da realidade de cada sociedade, de cada grupo de indivíduos. Então, quando nós nos deparamos aí com a educação, né? Educação de uma forma geral, o que nós encontramos? Nós encontramos a formação técnica da pessoa, mas não a formação do conhecimento individual. Hoje nós temos ainda, não tanto mais, mas nós já chegamos a ter aí, lecionar em salas de aulas de mais de 100 alunos. Como que você vai conseguir, professor, chegar a todos, porque cada um interpreta diferente. Você não consegue chegar a todos da mesma forma. Não consegue. E aí é a questão exatamente do método que vai se usar. O método lancasteriano, foi colocado há muito tempo atrás, ele previa uma sala com 1.000 alunos, só que ele aproveitava aqueles melhores alunos para distribuí-los ao longo dos outros 1.000 alunos para estimular. É a mesma coisa que dissesse o professor em sala de aula. Trabalhando numa sala de aula com mais de 20 alunos, tem que ser 2 ou 3, para dar conta, para atender as necessidades de cada aluno. Tá? Agora eu vou pedir para Lucas, coloca a imagem que está na anterior, aquela uma de todos os pensadores. É a que está no. A que faz fundo. Tem a imagem dela para só projetar? Aí. Aí estão alguns pensadores que a gente escolheu, que você viu, que são alguns deles que nós vamos tecer um breve comentário por cima. E depois cada um se aprofunda, e eu deixei uma interrogação no meio, com uma cara, né, para interrogação, para que a gente busque, claro que tem muito mais, não daria tempo de fazer isso aqui, tá certo? A próxima agora, próxima imagem. A próxima. Aí a origem do termo pedagogia, né? É interessante porque é pedagogia. É o pedagogium, que era, eu acho que o pedagogium era o estádio, ou era o local onde a criança ia aprender. Ali tem 3 imagens, você presta atenção. Lucas, aquela primeira imagem mostra o condutor com uma criança menor. Na segunda imagem, mostra ele no processo de aprendizagem dele. E na terceira imagem, ele já está caminhando sozinho, é da dependência à autonomia. Correto? Você quer fazer algum... Não, certamente. Eu antes de vir para cá, depois o senhor vai acessar a rede social, foi justamente essa questão que eu trouxe, que não é uma questão nova, né? Uma questão que já se discute já há décadas, é justamente você, essa transformação, não é apenas ensinar o indivíduo a ler e a escrever, ele tem que criar na sua consciência essa autonomia que o senhor acabou de colocar. Exatamente. Essa autonomia, inclusive... Essa libertação, né? Porque a criança, ela é o tempo todo muito prática. Sim. A aprendizagem da criança é prática o tempo todo. A próxima. Vou pegar mais uma imagem. Aí. Se eu fosse imperador, desejaria ser professor. Não conheço missão maior e mais nobre, que é dirigir a inteligência jovem. Então, Dom Pedro. Quer fazer algum comentário em cima? Dom Pedro, ele sempre foi uma pessoa humilde, ele sim estava junto ao povo, né? Na história de Dom Pedro, ele sempre esteve junto ao povo, e ele foi uma pessoa que foi eclético, né? Ele foi eclético, porque ele não foi só imperador, né?
Ele foi, ele já queria ser professor, parece que foi um dos primeiros fotógrafos, né, que nós tivemos telefone, no Brasil, né? E foi um cara que pensou à frente, né, como o senhor falou. É, ele pensou à frente, tanto é que ele, se eu não me engano, acho que até Vilas Boas, a Vila Lobos, ele custeou por dinheiro dele mesmo para que ele fosse estudar. Já naquela época ele já estava querendo implantar o sistema de intercâmbio, que alguns fosse à Europa para estudar, para aprender, entrariam para cá o conhecimento novamente, né? Vamos lá, Lucas, mais uma imagem agora. Essa já foi, pode passar. Amplia essa imagem. Isso. Então aí está nós colocamos por ordem cronológica. Em 1883 nasce, então, o professor Henrique José de Souza, que foi fundador da Sociedade Brasileira de Eubiose, e que a metodologia dele consiste simplesmente em uma coisa: transformar vida e energia em vida consciência, através de três caminhos: a educação pelo amor, a inteligência pelo ensino e o trabalho pela vontade. Sem essas três instâncias, não haveria a possibilidade do ser humano continuar pensando. Aí você pode fazer um paralelo do que você conhece, que você já leu sobre educação. Olha, tem uma coisa muito importante ali que o senhor colocou, professor, que é a questão do amor, né? Educação pelo amor, né? Se você não tiver preparado, né? Justamente, de gostar, né? De gostar de fazer aquilo, para poder fazer o outro gostar daquilo, né? Então você não chega à sua eficiência pedagógica. Ou seja, você não consegue criar uma palavra importante ali, que é a consciência. A consciência com o quê? Com o conhecimento. É, não é isso? A consciência e mais assim a questão da integração, né, da doutrina da mente à doutrina do coração, porque não há em sala de aula, não há processo de aprendizagem se não houver uma boa relação. Criar-se uma empatia com o aluno, criar-se o vínculo. Você é professor, você sabe disso. Se você não criou o vínculo com o teu aluno, a probabilidade é que você vai sentir que ele vai se afastando. Não é isso que você percebe com os seus alunos? Exatamente. Nós temos que criar as estratégias, né? Para trazê-lo, né? Para trazê-lo, exatamente, para reconquistar aquele amigo. O que aconteceu ali? Então, normalmente, nós sempre preocupados muito com a questão didática, pedagógica e planejamento, uma série de coisas, esquecemos o fundamental, que são as relações. E aí, o professor, quando ele coloca a educação pelo amor, que a educação começa dentro de casa, né? Exatamente. Depois ela vai para a escola, aí vai desenvolver a inteligência. Aí vem para a sociedade, através da vontade do ato de se movimentar, de se fazer alguma coisa, através do trabalho. São três instâncias que hoje não estão se conversando adequadamente. A família não está conversando adequadamente com a escola não está conversando adequadamente com a sociedade, e os três não estão se entendendo muito bem. Você é de uma área, você está na escola, você é família. Sim. Quando você vem para dentro de casa, você traz aquelas experiências do trabalho para dentro de casa. Essa relação entre essas três instâncias. Lucas, a próxima. Aí. O Lourenço Bergson, Manuel Bergson Lourenço Filho, nome estranho, né? Ele diz assim, ó, você vai ver que todo mundo está dizendo coisas semelhantes, tá? Mais preocupado em adaptar a criança do que em encaixar todas no mesmo molde. Pode comentar isso daí. Então, eu estava conversando com uma diretora de escola, professor, que há uma confusão e uma dificuldade das pessoas entenderem a igualdade com a equidade. Eu trato todo mundo igual. Nós não conseguimos tratar. Porque nós somos cada um diferentes. Então, o princípio da igualdade, ele entrou de uma forma na cabeça dos seres humanos, que tudo, não, temos que tratar todo mundo igual. Não podemos, pessoal, porque nós somos cada um diferente. É como a digital. A digital é diferente de cada um, né? Portanto, a avaliação que nós temos de cada aluno deve ser equitativo, ou seja, cada um tem uma realidade diferente, cada um veio de uma família diferente, de oportunidades diferentes, e portanto os entendimentos também são diferentes. É exatamente o que ele coloca aqui, mais preocupado em adaptar-se à criança do que encaixar em todo no mesmo modo. Quer dizer, coloca todo mundo ali, você falou, somos todos iguais. Bom, tudo bem.
Nós somos iguais em essência. Essência, espécie, né? Na alma, nós somos muito diferentes um do outro. Um gosta de uma coisa, outro gosta de outra, pensa de uma forma, pensa de outra forma, né? Mas gostei da sua analogia aí. Agora, a próxima imagem, o Anísio Teixeira. Então, esse Anísio Teixeira é considerado um dos mais importantes defensores do direito à educação. E de uma frase aqui dele. Para ele, a escola era um espaço do exercício da democracia principal instituição republicana. Está certo? O pensamento dele, porque a escola era um espaço do exercício da democracia principal instituição republicana. Não há dúvida. Professor, não há dúvida. E como o senhor falou, há uma certa semelhança dos pensamentos, que o objetivo sempre vai ser o quê? Buscar aí a possibilidade, né? Buscar aí a possibilidade de todos terem esta oportunidade, né? Uhum. Então, quando nós falamos de Anísio Teixeira, falamos da escola nova, não é isso? Né? Da escola nova, não é isso? Isso. A escola nova que veio o quê? Fazer exatamente, uma... Exatamente, que ele teve uma forte influência de John Dewey lá dos Estados Unidos. Todos eles tiveram. Se bem que eu falei John Dewey, falei que ia falar só dos brasileiros. Né? Não vou falar de mais ninguém, não, porque realmente não há o espaço. Uma outra vez, pode pensar no espaço para discutir a contribuição dos pensadores que influenciaram os brasileiros. Vamos voltar, né? Vamos voltar. John Dewey falou dele. A próxima. Aí vamos a homenagear uma grande educadora, a Cecília Meirelles. E ela não era professora literalmente em sala de aula, mas se destaca pela sua contribuição expressiva à literatura infantil, com poesia, livros, peças de arte. A poesia é fundamental para uma criança compreender a outra realidade, né? E ela realmente foi, poxa, 1901 ela nasceu, né? Foi uma grande educadora através dos seus livros. E certamente uma mulher, né, professor? Porque naquela época a mulher não estava... Em 1901 não estava. Né, incluída aí nas decisões, né, da sociedade, né? E foi uma pioneira, certamente, né? E foi uma pioneira que marcou, né? Marcou, né? Teve várias outras. Assim, eu tive um pouco de dificuldade de encontrar mulheres. Parece que o grande cenário é dos homens. Mas pesquisando encontrei mais, que não dá para colocar todas aqui. A próxima, essa daí sim, essa merece. A Dorina Nowill. Essa perdeu a visão aos 17 anos. Primeira aluna cega a frequentar um curso de escola normal, Caetano de Campos. Isso em 1930, por aí. 1920, 21, 22, 23. Depende da idade dela com que ela frequentou a escola. Especializou-se em educação de cego na Universidade da Colômbia, nos Estados Unidos, em New York. Foi para lá, foi estudar lá, foi fora. E em 1946, criou a Fundação para os Cegos, Livro do Cego. E em 1948, fundou a primeira imprensa Braille. Quer dizer, é uma figura, uma mulher que se destaca pela notoriedade da inclusão, que inclusão, você falou. Da inclusão. Quer dizer, nós temos pulverizada situações de inclusões na história, na nossa história, e que nós ainda não revelamos, né? E não ressuscitamos, na verdade, porque isso existiu. Está escrito, o senhor fez aí uma pesquisa, certamente, para apresentar esse programa, e o senhor descobriu aí, eu a conheci depois também, a importância dela para a inclusão, né, dos deficientes. Né? Eu tinha o nome dela, mas não tinha atentado para a época em que isso aconteceu. Se não me engano, tem uma outra, não é na área especificamente da educação, mas mulheres que destacaram aí, pô, destacaram inclusive na guerra, né? Certamente. Porque não dizer, mulheres assim, fantásticas. O próximo, aí, Florestan Fernandes, esse cara teceu considerações importantes para o debate da educação integral no país, educação integral, hein? Integral. A educação... Presta atenção agora para você comentar isso. A educação teria a capacidade de transformar a sociedade e a escola seria essa instituição. O professor, o Pitágoras, ele deixou aí uma frase, eu sempre utilizo, que é: se você não educar a criança,
ela vai sofrer quando adulta. É isso que nós estamos, que nós percebemos aí na nossa sociedade. Como que você vai, não vai educar a criança, sendo que ela faz parte da evolução? Nós temos que educar a criança, prepará-la para a adolescência. A adolescência é um momento aí crucial da vida do ser humano, porque ele pode se perder justamente nesse momento. Então, você preparando o adolescente, você vai prepará-lo para o quê? Para a vida adulta. E daí nós temos a sociedade. É. Agora, se exatamente tiver interrupção aqui, lá atrás... A educação teria a capacidade de transformar. Você falou assim, exatamente. Ela vai transformar para que essa criança transformada transforme a sociedade. Sim, certamente. Que ela atue na sociedade de uma forma consciente, capaz, um ser humano crítico, capaz de olhar além do seu próprio horizonte e conseguir, mais do que isso, até enxergar além desse próprio horizonte. Né? É, realmente, você vai vendo assim que o foco não tem por onde fugir disso. Não dá para o cara trazer uma coisa diferente de educação. O princípio da educação é ensinar. É ensinância e aprendência. As duas coisas vão acontecendo ao longo do caminho. Então, não há muito o que diferenciar. A grande diferença que eu falei para você, se você concorda comigo lá do começo, é que realmente o melhor método é aquele que você consegue ensinar a sua criança. Bem. Não é? É, exatamente. É o melhor método. Eu estava numa reunião aí, professor, sem querer, veio lá alguma frase nesse sentido de que eles avaliavam os alunos pela média, pelo resultado da maioria. Ou seja, quem estivesse na média na sala de aula ali, dos 30 alunos, se nós tivéssemos 20 alunos ali com a média, eles já estavam satisfeitos. Mas será que nós não deveríamos ficar insatisfeitos? Porque nós temos 10 aí excluídos. Média, se tivesse um excluído... Não, a média vem de medíocre. Você acostuma com a média? O que é isso? Mas eles avaliam ainda. Ainda o sistema meritocrático é esse ainda. Pode. Nós temos que talvez dar mais atenção, daí volta no amor e na individualidade, dar mais atenção para os outros 10, porque esses 20 já estão à frente. Então, é exatamente isso. Senão você fica só na base da média. Sim, sim. Puxando todo mundo para a média. Aqueles que estão da média acima, eles que estão acima da média, por exemplo, podem ser utilizados até em sala de aula, para um menino que se destaca lá numa matéria, por que não aproveitar esse recurso? É a mesma coisa que a professora, matemática. Então, eu sempre cito esse caso. O aluno viajou para a Espanha e voltou. Ele voltou lá com uma bagagem enorme. Na aula de geografia, ele levantou a mão e quis falar, e a professora se sentiu ofendida, porque, sabe? Eu falei, professora, você tinha se sentido orgulhosa, porque seu aluno viajou. Mas ela talvez tenha sentido que ela não viajou. Não importa. Eu não viajei lá para fora. O cara veio falar para mim e falou, me conta como é que é. Eu estou aprendendo. Não se sentir, digamos assim, ofendido porque eu vou pegar aquele aluno. Caramba, será que o aluno não pode saber mais que o professor em algum momento? E hoje ainda. E hoje ainda, muito mais do que isso. Eu acho que a escola deveria aproveitar esses alunos que se destacam para eles terem a responsabilidade de, como cidadão, ajudar a incluir os colegas. É referência. Talvez mudasse um pouco a questão até do professor acabando tendo colunas para ajudá-lo em sala de aula. Certamente, certamente. Talvez uma pedagogia nova vai nascer hoje aqui. A pedagogia da ajuda. É. Vamos lá, a próxima imagem. Lauro de Oliveira Lima. Agora aí tem uma coisa importante para você comentar. O método psicogenético, que privilegia a dinâmica de grupo como a didática básica e cujo princípio fundamental é: o professor não ensina, ajuda ao aluno a aprender. Sim. O método diz que o professor deveria deixar de lado sua postura de professor informador para assumir a postura de professor orientador. Orientador. O professor, eu vou puxar aí um santo, né? Santo Agostinho. O Santo Agostinho, ele falou que todos nós nascemos já com uma inteligência. Basta nós termos uma luz, e essa luz vai nos direcionar para essa inteligência ser desenvolvida, ser aflorada. É isso daí. Ou seja, o professor, ele tem que orientar, ele tem que dar o caminho
certamente é muito mais difícil, porque alguns... orientador. Né, orientador, ele tem que dar o caminho e você vai lá. E vai dando, ao mesmo tempo que ele mostra o caminho, ele está mostrando o quê? A possibilidade da autonomia. É isso que nós temos que discutir. E até diria assim para você, de orientador ele passa a professor facilitador. Sim, certamente. Para ele deixar o aluno seguir. Tem uma frase do professor Henrique, acho que não está lá naquela abordagem nossa, que é assim, o mestre aponta o caminho. O discípulo segue sozinho. Segue sozinho. Até encontrar o mestre. Só que dessa vez dentro de si mesmo. Isso. É o próprio princípio da caminhada, da dependência para a autonomia. Sim. E aí o professor tem que saber fazer essa jornada. Isso. Eu acredito que a grande parte dos nossos professores fazem sim essa jornada. Porque se não fizesse essa jornada, nós seríamos o país mais atrasado do mundo. Por tudo que já aconteceu no Brasil, deveria ser o pior do mundo. E olha, a genialidade nossa pode não estar aqui, mas está lá na NASA, está lá no tal lugar, está nas empresas fora. Fuga de, nós estamos fuga tendo de fuga de cérebros. Fuga de cérebros. É importante falar que nós tivemos aí um corte na pesquisa, né? No final do ano para cá, tivemos um corte na pesquisa e muitos cientistas foram para fora do Brasil, foram trabalhar. Pois é. Porque não dá para ser pesquisador aqui, tem que ir para fora. Estamos perdendo o cérebro. Se não fizer uma política de investimento na pesquisa, que não deixa de ser educação, pesquisa e educação. Pesquisa e educação. Educação, mas, né? Cultura e educação. Já teve um... Já estão tentando acabar com aquele projeto Guri. Estão querendo acabar com o projeto Guri. Isso é cultura de cultura de um secretário de cultura? Sabe, realmente o pessoal precisa parar um pouco para pensar que a educação é um conjunto de todas essas coisas. Por acaso, a educação nasceu primeiro do que a cultura? A cultura nasceu primeiro do que a educação? Não. A educação é aquela que prepara o indivíduo para ser um pesquisador. Em qualquer área. Qualquer área ele está pesquisando. Depois ele vai retornar esse conhecimento para dentro da sala de aula. Certamente. E aí vai se formando esse círculo, né, de inovação. É que a gente falou de inovação, né? Inovação não é uma palavra nova. Inovação, o homem da caverna inovou quando ele quebrava uma pedra até que ele descobriu que uma pedra mais fininha podia cortar. Inovou. E daí a diferença é hoje a velocidade da inovação, né? Bom, vamos lá. Agora aí, Paulo Freire. Paulo Freire defendia que para ocorrer a mudança dessa situação é através da educação, conscientização e politização das pessoas. Comente. Nós tivemos a prática do método de Paulo Freire um pouco antes de todo aquele movimento que nós tivemos aqui na década de 60, não é isso? Ele foi para as realidades lá do Nordeste lá e conseguiu, através do método dele, em 45 dias alfabetizar. Logicamente que nós vamos criar consciência e esse desenvolvimento leva um tempo, não é isso? Ou seja, ele está deixando bem claro aí que, além de você alfabetizar, ou seja, de você ensinar a pessoa a ler, a escrever, né, nós temos que conhecer a nossa realidade e fazer interferências nessa realidade. Porque a realidade é de quem? É do povo. Se é do povo, o povo é que tem que dizer o que é melhor para ele. E quando ele cria essa consciência de começar a fazer as intervenções, ele pode ser visto de outras formas. Né? Ou de um revolucionário, ou de uma pessoa que esteja intervindo, né, nas políticas. Porque muitas vezes nós achamos que quem deve tomar decisão é o quê? É o vereador legislando, é o executivo municipal fazendo lá os seus atos lá para... Mas, na verdade, nós temos que saber o que a população está precisando. Exatamente. É isso que ele fala. Aí você tocou numa coisa de consciência política. Consciência. A consciência política nos diz o seguinte. O legislativo legisla, ele produz as leis. Mas quando eles começam a produzir as leis por eles mesmos, tem alguma coisa errada. Porque a lei vem de um fato social. Acontece um fato social... Aquele fato social vai ser transformado em uma lei. Sim. Mas não, hoje está produzindo-se lei à vontade, nem consultou o povo, porque a lei vai saindo. Está faltando um pouco mais dos seus vereadores, deputados, saírem dos seus gabinetes
e andarem realidade. Na rua, inclusive de uma forma até disfarçada, para ele ouvir a população, como alguns artistas famosos que já fizeram isso, se correto. Vestiram de uma forma que não tornaram reconhecido, e foram conhecer a necessidade do povo, como faziam os filósofos gregos, que saíam à rua para conhecer a necessidade do seu povo. Então está na hora de realmente uma consciência política de fazermos esse tipo de ação para que gere projetos de lei que sejam significativos para a sociedade. E essa conscientização, mais do que nunca, pela educação. E o senhor veja que ele traz também a semelhança dos princípios, né, dos métodos da pedagogia. Por quê? Porque ele deixa bem claro que a alfabetização deve dar autonomia e a liberdade. A liberdade é que você sair da ignorância. Não apenas só ler e escrever, né? Você tem que entender, e principalmente dentro da sua realidade, você se posicionar. É isso que é a autonomia e a democracia também, lógico. Eu não conheço profundamente Paulo Freire, como não é minha área, sou psicólogo, mas o método dele foi mais para adulto, né? Adulto. Um método, não sei se você já viu falar, chamado método GMP, da professora Gilza Moura Pedrosa, que se propõe a alfabetizar crianças e adultos no mesmo prazo de tempo. E muitas vezes essas pessoas não são citadas, não são conhecidas. E quantas outras professoras para ir no anonimato, que meu estão Deus? Desenvolvendo, porque né, não acreditam nas suas propostas. Não se prendam àquele, o professor nota 10, que tem um concurso de melhor professor do Brasil. Não se prendam a isso. Quem disse que o professor, por acaso, ele entrou lá, ganhou um troféu, alguma coisa, mas que isso não equivale a isso. O que vale é a diferença, professor, que você está fazendo na sua sala de aula, ensinando os seus alunos, e muitas vezes com nenhum recurso. Com nenhum recurso. É aí que tem que ser o educador, né? É. Porque eu lembro, professor, eu trabalhei numa universidade, e eu sou de 1986, a primeira vez que eu entrei em sala de aula. Nós fazíamos as fichinhas, né? As fichinhas, nós escrevíamos, as aulas eram feitas em fichinhas e passávamos para o quadro negro. E você tinha que chegar mais cedo para poder. A gente até falava, hoje eu coloquei 3 quadros lá, né? 3 quadros de aula, né? Era como quanto? Coisa, quantitativo. Eu estava numa universidade, aí vieram lá os data shows. Né? Antes os retroprojetores e depois os data shows. Eu lembro que teve uma professora que ela chorou quando não tinha um data show. Para ela apresentar, na pós-graduação, hein? Na pós-graduação. Porque, então, exatamente. Não se utilizou de outra forma. Então, a educação tem que estar preparada. Isso daí chama-se decoreba, né? Qual o próximo? Aí. É Darcy Ribeiro antes. O Darcy Ribeiro, claro, ele não como professor, mas com o cara em frente que foi na Universidade de Brasília também. Atuou fortemente pela defesa da escola pública e da atenção ao desenvolvimento integral dos estudantes. Você pode ver que todos acabam dizendo sobre a mesma coisa. É isso que é importante. A pedagogia henriqueana tem um fator assim que eu considero importantíssimo, que diz o seguinte, tudo que há de bom, de bem e de belo deve ser integrado. Então, ela é uma pedagogia, por excelência, inclusiva. Porque ela inclui aquilo que é de bom, de bem e de belo, ela inclui aquilo que satisfaz. E nós temos uma coisa, a minha pedagogia é tal. Mas, espera aí, você não quer ouvir de outra coisa para você incluir? A coisa que você achar que é bem, bom e belo, incluir para a sua vida, para a sua sala de aula. Então, nesse sentido, o Darcy Ribeiro vem trazendo nessa questão da pedagogia integral, como uma forma de dizer, olha, se a gente não atingir o ser humano na sua totalidade, ele não vai mudar. E hoje a discussão é essa, né? Quanto mais tempo o aluno estiver em sala, ou dentro da instituição, não em sala só, né? Porque ele teve um papel importante, o senhor sabe bem disso daí, com o Brizola. O Brizola começou a construir... CIEPs, né? Lá no Rio de Janeiro, justamente para colocar, não só dentro de sala de aula o aluno, mas colocar dentro de uma possibilidade de educação maior. Não é só sala de aula. Tinha lá outras formas de você preparar essa criança e esse adolescente para a vida adulta.
Então ele teve um papel, e era a escola integral, o que hoje se discute, está voltando a ser discutido novamente. A importância de novo, da escola integral. Vamos mais uma vez discutir a questão da escola integral. E o último slide. Aí. Agora é uma homenagem que eu faço ao nosso querido professor Celso Antunes, né? Porque o Celso Antunes, eu disse assim: Celso, você é o educador por excelência. Poeta. Tem uma frase dele que diz assim: o verdadeiro professor jamais ensina. Olha, está mais ou menos no mesmo caminho, né? Desafia o aluno a buscar respostas e transferir para a vida. O princípio do próprio John Dewey. Isso. Desde quando nós começamos a falar lá do comecinho do professor Henrique até agora, estão todos dizendo de forma diferentes o mesmo princípio. Isso. Da evolução do ser humano, porque senão vai criar uma criança... Vai reproduzir robôs. Reproduzir robô, exato. Porque você não vai ter a consciência para poder transformar, né? Você vai repetir. Vai repetir o que o professor falou para você, e esse não é o objetivo, né, da educação. Exatamente. Aí é uma questão que a gente vê assim. De repente, a gente está lidando com situação que, se a gente fizesse um quadro comparativo do pensamento de todos eles, você vê que ninguém diverge, não tem por onde divergir, só vai divergir, mesmo que o indivíduo fizesse uma colocação tipo assim: alunos são para ficar um atrás do outro, para aprender, mesmo assim ele está falando em aprender. Agora, é claro que hoje querer falar que uma carteira atrás da outra não é um método, não é um sistema de aprendizagem, depende. Se o professor conseguir ensinar, aquilo que eu falei para você, o melhor método é aquele que o resultado que o professor consegue. Tem que fazer resultado. Nós tivemos essa diferença aí na escola tradicional com a escola nova, né? E uma das discussões que se fazia na escola tradicional é esse método, né? Onde todos ficavam sentados, né? Uma carteira estava uma atrás da outra. Que não deixa de ser também lá um sistema lá meio que militar, né? É. Militar, porque nós tínhamos uniforme na época. Eu lembro, eu tinha uniforme. Sem uniforme você não entrava. Né? Você tinha lá o horário, você não poderia entrar de forma alguma depois que o professor. O professor, ele seria o último a entrar. Ele entrou, ninguém mais entra. Né? E você tinha lá todo um ritual, uma formalidade para poder se formalidade dirigir. Formalidade tinha o princípio da disciplina, né? Disciplina também. Porque disciplina sem a disciplina também. Nas escolas, nós perdemos muito no processo de ensino-aprendizagem, porque a disciplina, inclusive, envolve a questão do desrespeito ao professor. Veja o caso do bullying hoje que está acontecendo por aí. Um desrespeito total do aluno para com o professor e, consequentemente, muitas vezes, do professor para com o aluno. Também não é só daqui para lá, não é via de mão única. E acabou se transformando em via de mão dupla. Na minha época também tinha o controle de chamada, tinha um respeito. Eu estive em Angola e, para minha surpresa, cara, a hora que entrou o diretor, seria equivalente ao nosso secretário de educação daqui, a hora que ele entrou, todo mundo se levantou de uma forma educada, aguardou ele subir. Quando ele sentou, ele falou: pode sentar, senta todo mundo. Quer dizer, nós perdemos muito com relação a isso. E perdeu-se no processo de ensino-aprendizagem, que requer disciplina, respeito, amor, sabedoria, limite, ética, moral e mais coisa que quiser colocar aí. Professor, certamente nós vamos discutir isso em outro momento, né, que é justamente essa liquidez que se tornou aí a sociedade, né? Não no Brasil só, mas em todo o mundo nós tivemos aí uma diferença não é na personalidade, mas nas características do ser humano, que juntamente com a tecnologia, né, vamos discutir também em algum momento sobre essa questão, em que houve essa transformação dessa pessoa, onde hoje você vê aí a dificuldade que você tem, inclusive, para poder passar essa educação. É verdade. É uma pessoa vazia, uma pessoa instável, e certamente nós vamos discutir sobre essa questão em outro momento para poder caracterizar. E quem é esse aluno de hoje, quem foi o aluno, né? O senhor acabou de falar aí de Angola, por exemplo, até do Brasil, né? Na década de 40, 50, né? Então, olha, já deram o sinal lá de término do programa, você tem exatamente aí
2 minutos para você dar suas considerações finais desse programa. Bom, primeiro aí agradecer aí o convite, professor. Acho que é muito importante nós termos outros fóruns, né, e outros espaços para você poder fazer essa discussão, que às vezes é uma discussão apenas acadêmica, né, e nós não podemos achar que a educação tem que ficar dentro dos muros das instituições, sejam instituições de nível médio, fundamental ou superior. Nós temos que fazer o que o senhor acabou de fazer hoje aqui, de democratizar. Nós estamos falando que a educação democratiza, mas por que ela está dentro de prédios, dentro de paredes, e elas não saem de lá? É. E todos não têm essa mesma oportunidade. Foi bom, né, você ter falado disso. Você deu um gancho para aquele objetivo do Missão Educar. Sim, sim, certamente. Então, nós temos que fazer, é uma forma de incluir, certamente, sim, o que eu aprendi hoje, nós aprendemos também. Não é isso? Ah. Porque todos estão vendo lá, estão achando que nós estamos ensinando. Estamos ensinando, estamos aprendendo aqui. Aprender a aprender, ensinar a ensinar, e certamente esse espaço foi um espaço muito importante. Acredito que quem teve a oportunidade, quem não teve também, vai ver em outro momento, né, vai assistir. Sim, vai para o YouTube. Vai refletir sobre o que nós estamos discutindo aqui. Que, de uma forma geral, todos os educadores, eles queriam o quê? Que você, que o aluno, desde criança, desde a tenridade, adolescente, o adulto, até mesmo quem não teve a oportunidade de fazer, né, teve a oportunidade de estudar, de desenvolver-se na educação, que essa pessoa seja uma pessoa livre, né? Eu queria trazer, inclusive, nós temos na Bíblia, né, às vezes eu cito na parte da Bíblia, acho que até eu sou pastor, mas não sou pastor, não. Mas o que que fala? Fala que como é que é? A verdade vos libertará. O que que é a verdade? A verdade é o que nós estamos discutindo, a educação. Exatamente. Como que você busca educação? Através hoje, né, de princípios científicos, de pela ciência. E o homem vai descobrindo essa verdade. E vai libertar agora. Exatamente. A ignorância fica presa em quem não tem ou teve oportunidade e também não se emancipou nessa liberdade, né, da educação. Então, parabéns, né, parabéns para o senhor, para o PTV, que teve essa iniciativa, e acredito que tenhamos aí mais oportunidades para poder levar aí para a população, que vai para o mundo, né? Vai para o... A Web TV, né? A UPTV é uma televisão sem fronteiras. E, inclusive, se você quiser assistir todos os programas do Missão Educar, quantos programas você quiser acessar e de baixar para você, para o seu uso, você vai lá no YouTube, UPTV, e você tem lá todos os vídeos. Bom, dado o término aí, né, Lucas? Eu quero agradecer a sua presença aqui. E um abraço a todos e até segunda-feira, se Deus quiser, onde nós estaremos aqui discutindo a modernidade líquida versus a modernidade sólida também, né? Também. Um abraço, até lá.